Hoje é domingo, acho que é 21 de abril, parece. Então esse é o trecho que eu faço do interior chamado Vila Paraíso para o centro de Caxias. Essa viagem deve durar em torno de 40 minutos. É o percurso que eu faço da Vila Paraíso até o centro de Caxias para vender minhas telas. Para vender arte. Essa é a curva do Buriti. Olha o Buriti. Novos projetos no horizonte para mim apresentam-se. Aqui é a BR. Liga Caxias. Terezinha. Essa rua do Alto da Cruz. Aquela... Ali é outra cajazeira. Olha o fruto amarelinho lá. Não sei se vai dar pra ver. Alguns coletores de cajá vêm aqui coletar a fruta para vender o pacotinho por R$5. Aqui é o cemitério do Alto da Cruz. Bom, aqui acaba o Alto da Cruz. Aí vamos pegar Alexandre Costa. Agora daqui pra frente, até o centro, é só descida. Esse é o pé da ladeira. Casarão imponente aqui, ó. Agora tá chegando na Praça Gonçalves Dias. Aqui o Palácio do Comércio, Hotel Excelsior. Essa é a Praça Gonçalves Dias. Já tentei vender quadro aqui. Esse prédio é o shopping da gente. E aqui à direita a única. Vamos dizer a única, né? É a principal caixa econômica da cidade.